Eu vou mostrar primeiro o nome do Eterno da forma mais antiga. Tá aqui, ó. Aqui simboliza um braço, tá? Aqui a letra Re é como se fosse um homem de braços abertos, tá? Esse aqui é o gancho que prendia a tenda. Então nós temos Rei, Vav Rei aqui, tá? Vamos lá. Aqui, Yod, Rei, Vav Rei. Ideia pictográfica de desenhos, tá ok? Então, o Yod é uma mão. O Re é uma pessoa chamando a atenção. Por isso que o Re, ele é o artigo definido no hebraico. Vav, Rei. Então, tem aqui, Rei, Yod, Rei, Vav, Rei. Tá ok? Passou o tempo, na época de Moisés, vamos dizer, passa para o paleo-hebraico. Muda a imagem, mas não muda o sentido. Tá bom? Novamente, Rei, Vav, Rei. Tá? Rei, Yod, perdão. Rei, Vav, Rei. Tá ok? Não perde. É a mesma coisa. Isso aqui é a mesma coisa que esse aqui, ó. Tá bom? Não muda, só muda a imagem, mas a letra tem o mesmo som, significado. Não muda, só muda a imagem. Tá ok? Aí passou um tempo, cativeiro babilônico. Vamos lá. Yod, Rei, Vav, Rei. Vem pro português Y, H, W, H. Mas aqui, em nenhuma dessas aqui, tem vogal. Porque no hebraico não tem vogal. Essa letra aqui tem um som de I. I. Ou o chamado... Deixa eu botar aqui, ó. Y. Tá ok? Deixa eu apagar aqui, ó. Vamos lá. Y. Ou simplesmente um I. Tá ok? Essa letra aqui, ela é uma letra chamada Rei, que ela é, representa nesse texto, nessa palavra, uma letra consoante com som de vogal e, ao mesmo tempo, o som da própria consoante. Então, nós temos aqui um H, tá ok? E essa letra aqui, que é o Re, tá? Ela significa que tem um H, mas também tem um som de uma vogal. Qual vogal é essa? Pode ser o E, pode ser o A. Então, a letra Re, nesse tempo, ela tem essas duas possibilidades. O Re pode ser um A ou pode ser um E. Qual que nós vamos definir, Felipe? Vamos definir como A. Por quê? Porque no nome Aleluia, nós entendemos que é o A. Nos nomes dos profetas, também começa com A. Iarro. Tá? Irmiarro. Tá bom? Então, nós vamos começar com, então, Iá. Então, aqui nós já temos o Y. Nós já temos o H. E vamos agora selecionar o A. Então, aqui nós temos Iá. Essa letra aqui, que é o Vav, ela tem três possibilidades. Qual é? Ela pode ser o V, de vaca. Ela pode ser o U, de uva. Ou ela pode ser o O. O de ovo. Qual que nós vamos escolher aqui? Para Felipe Cunha, é o som do U, tá bom? Então, nós vamos aqui, vamos apagar, então, essa aqui, tá ok? Apagamos essa aqui e vamos apagar essa aqui. Então, nós temos IA, agora que entra a questão. Nós temos um H que tem que ter o som de uma consoante gutural. E esse Re tem que, quando só está assim, ó, é IA. Só que agora já tem mais uma letra, então a regra muda agora.
Ela agora passa a ter o som dela de gutural, ela tem que acontecer, porque a letra ré, nessa situação que vem uma outra letra, ela tem que ser gutural. Ela só não seria gutural se ela fosse a última letra. Tá ok? Tá bom? Então nós temos IA com o Yahoo. Mas nós não podemos esquecer que aqui tem um outro ré aqui, ó, que pode ser novamente o H, pode ser o E e pode ser o A de novo. Nós vamos colocar o A de novo. Qual é o nome que fica? Yahuah.